É uma série de crimes que nós ajudamos a combater através da vistoria nos desmanches irregulares. O combate à criminalidade tem várias frentes. Uma delas é impedir a receptação e o desmanche de veículos roubados. Os desmanches clandestinos não são apenas revendas de peças roubadas. Fazem parte de uma rede de crimes que começa com o roubo do veículo. Atrás, principalmente do roubo de veículos, nós temos muitas vezes o latrocínio, nós temos furto ou roubo do veículo para troca por drogas. Por isso foi criada a Operação Desmanche, uma ação coordenada dos órgãos de segurança. Deflagrando 63 operações em 35 cidades gaúchas, a Força-Tarefa fechou uma centena de desmanches ilegais e fez dezenas de prisões. Foram apreendidos mais de 5 milhões de quilos de peças. São números bem consideráveis e que estão ajudando no combate ao crime de furto e roubo de veículos. Com a única força-tarefa desse tipo em atuação no Brasil, o futuro já chegou no combate ao roubo de veículos no estado.